Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio. E no vídeo de hoje estamos aqui em Oasis Springs, nesse sol, nesse calor que tá também em Oasis Springs, tá gente? Pra trazer uma casa latina, familiar, tradicional e tipo, ela não tava de jeito nenhum nos meus planos, não tava anotado na minha agenda, não ia trazer essa casa, não agora, mas eu ia trazer porque vocês estavam me pedindo muito uma casa grande desse tipo. Porque vocês lembram da Slow Build que eu perguntei até na comunidade? Gente, vocês querem que eu construa o quê? Vocês falaram casa mexicana, casa latina, então eu trouxe aquela casinha pequena latina que... foi só mesmo porque vocês estavam pedindo. E eu falei, ó, depois eu vou trazer uma casa latina grande, uma casa mesmo assim, com pesquisa e tudo mais. Então, aproveitando a atualização do The Sims 4, que trouxe aqueles objetos lá, né, que lembram um pouco essa decoração aqui, eu resolvi trazer ela agora, tá certo? Então, fiz várias pesquisas, assim, na parte de decoração, tá, gente? Então... por fora vocês vão ver uma casa totalmente diferente do que ela vai ser por dentro. Sim, eu tô avisando logo no começo, né? Que é pra não ter espanto. Ela vai ficar bem diferente mesmo. Eu ia trazer uma casa com um título assim, ó. Casa hispânica, casa espanhola, casa... só que não, resolvi logo trazer a latina. Porque pode ser que eu tenha usado aí decoração de outros estilos e tudo mais. Então eu resolvi colocar esse título mesmo e pronto. Então tá, gente. Essa casa aqui, ela tem 3 quartos, 3 banheiros, 2 salas. Uma cozinha, garagem, tá? Tem uma lavanderia também. Não é bem uma lavanderia, como sempre, né, gente? Eu sempre faço só um espaço mesmo pra máquina de lavar e secar. Então ela tá uma casa completa, tá? Completíssima, completíssima. Eu tive muito tempo pra construir ela. Eu comecei a construir ela ontem à noite. Terminei hoje, mais ou menos, 12h, 1h da tarde, antes de eu fazer meu almoço. Então eu tive bastante tempo pra fazer ela. Porque esses dias, gente, eu tô acordando bem cedo, tipo... bem, bem cedo mesmo pra resolver umas coisas. Então, eu termino de fazer essas coisas mais ou menos 11 da manhã e tenho o resto do dia livre pra eu poder produzir. Gente, eu produzo vídeo todo dia. Quando não é pra cá, é pro canal de séries. Vocês que me acompanham, né, sabem como é que é. E também, se vocês ainda não me acompanham no canal de série, né, pelo amor de Deus, quando não tem vídeo aqui, gente, tem vídeo lá. Então, ó, se inscrevam lá, porque lá, mesmo não sendo construção, tem vídeo de série que eu resolvi separar os conteúdos e deu super certo. Então, já chegamos a 50 mil inscritos lá. E, tipo, só agradecer mesmo a vocês. Então, vocês sabem como é que é a minha rotina. Acordei ontem super cedo, resolvi algumas coisas, fiz meu almoço e capotei. Sim, gente, eu dormi. Dormi como se não houvesse amanhã. Eu acho engraçado é que eu tô acordando umas 5 por aí, né? E na época da faculdade eu acordava até mais cedo pra ir pra faculdade, pegar meus 500 ônibus e me mandar, né? E eu não senti o cansaço que eu tô sentindo agora, né? Acordando 5, porque meu normal é 7, 8. Passou de 8 horas, pra mim, eu já perco completamente, assim, o que eu tenho pra minha rotina, né? Porque eu não gosto de acordar tarde. Isso aí foi uma coisa que a minha mãe me acostumou, me colocando em colégio de manhã. E eu trabalho também, eu trabalho desde os meus 12 anos de idade. Eu sempre acordei cedo, ia pra escola cedo, de tarde a trabalhar. Às vezes trabalhava à noite. E era isso, gente, a minha vida. Minha vida sempre foi assim. Então, eu não me acostumei a acordar tarde. Quando eu acordo tarde, chegou, acordo assim, no susto, no supapo. Então, por isso, gente, só questão de cansaço mesmo, mas vocês estão tendo essa casa aqui com os objetos que vieram, né? E mesmo assim, não corrigiram 100% os tons de pele, né? Tem ainda algumas manchas e isso aí eu já sabia que ia acontecer. Eu tava achando muito rápido essa atualização, né? Então, vamos esperar até dezembro pra ver se eles vão corrigir mais ainda o que era pra estar corrigido. Então, beleza. Já contei pra vocês os motivos de não ter feito o vídeo ontem, né? Então, vamos... para o jardim. Eu tô fazendo, assim, tudo bem tradicional, porque eu tô lembrando das coisas que eu usei naquela slow build, gente. Como eu fiz devagar, como eu fiz gravando, como eu fiz com vocês, eu lembrei de grande parte da decoração, inclusive a decoração de jardim. Então eu quis usar todas aquelas ideias, inclusive vocês até comentaram na comunidade, dando algumas ideias pra usar cactos, usar essas coisas assim, pra colocar nessa construção. Então é como se fosse uma versão mais velha, não... uma versão grande daquela casa aqui, com algumas coisas, né, mais luxuosas, algumas coisas tipo eletrônicos e tudo mais, né? Então, esse aqui é o jardim. Eu tô num lote, deixa eu ver o nome do lote pra vocês, caso vocês não vejam na descrição.
Recanto da Primavera, tá, gente? De Oasis Springs. Então ele é um lote bem iluminado, como vocês estão vendo. Eu amo lotes em que o sol fica na frente da casa. Eu já disse isso várias vezes, só reforçando. E aí, gente, eu tô fazendo a porta da garagem, tá? E eu fiz uma gambiarra bem louca. Eu fiz dois andares subterrâneos. Aumentei uma porta de tamanho. E eu acho que ficou, tipo assim, perfeito, né? Assim, pro espaço que eu tinha demarcado pra porta de garagem. Não vai ficar funcional, né, gente? Mas se vocês quiserem usar esse cômodo, que é a garagem, pra alguma outra coisa, vocês podem usar. Eu gosto de colocar só pra deixar uma coisa mais real, né? Então, ok. Vocês estão vendo que a casa, ela tá muito neutra. Neutra não. Ela tá mais como se fosse só uma mistura de marrom, um amarelo creme, né? Um marronzinho claro. Só isso na frente. Só que lá pro final eu vou mudar, tá, gente? Eu vou colocar mais uma corzinha. Eu acho que eu vou colocar um azul. Não sei se vocês perceberam na introdução, mas eu vou colocar um azul em algumas partes da frente da casa pra ela combinar mais com as cores de dentro, gente. Porque por dentro vai ser tudo colorido. Vai ser daquele jeito que vocês viram na primeira casa que eu fiz, né? Então aguardem. Daqui a pouco eu faço por dentro, porque primeiro eu fiz toda a estrutura, né? Como eu disse que eu tive muito tempo. Ontem à noite eu fiz toda a estrutura, a parte lá da frente e também essa parte aqui dos fundos. Então, hoje meio que eu fiz só a decoração. Eu fiz ela todinha por dentro até a lareira da sala. Quando chegou na lareira da sala, eu, não, gente, não aguento mais, vou assistir a Fazenda. E fui assistir a Fazenda, né? Vocês estão assistindo, gente, a Fazenda? Tempos de pandemia, né, gente? Ó, pra ser bem sincero com vocês, a única Fazenda que eu assisti foi aquela do Dado Dolabella. Tinha até a Dani Carlos. Tinha o Theo Becker, se eu não me engano. E foi a única que eu assisti faz, ó, muito tempo. E a outra que eu tô assistindo é essa, né? Porque também pandemia, BBB, que vocês fizeram viciar no Big Brother Brasil, né? Tô a fim de assistir algum reality, assim, à noite e tudo mais. Então, veio a Fazenda para nós. Bom, então tá, gente. Vamos voltar pra construção. Porque se vocês deixarem, eu converso até... Bom, nessa área aqui, gente, que é a área de lazer, que eu sempre chamo de lazer, mas eu não sei se esse é o nome correto, é porque é a área pra se divertir, né? E eu só penso nisso, em lazer. Então, fiz essa piscina aqui, gente, que eu queria que ela começasse como piscina e terminasse como se fosse aqueles laguinhos de água natural, né? Só que não ficou muito assim, tipo, ela começando com as bordas da piscina mesmo e terminando com essas rochas, essas pedras aí que eu tô colocando pra dar a impressão de ser um lago. Ficou, assim, mais ou menos do jeito que eu queria, mas não ficou 100% do jeito que eu tava pensando, né, que seria. Mas, mesmo assim, eu gostei bastante da piscina, principalmente da iluminação dela à noite. Lá no final das fotos, os prints, tá, gente? Eu acho que depois da planta da casa, que eu deixo lá no final, vai ter algumas fotinhas dela à noite. Porque ficou muito bem iluminado. Eu acho que eu nunca vou conseguir superar a iluminação dessa piscina em nenhuma outra. Eu acho que porque, assim, eu mudei um pouco o piso dela, mudei o papel de parede, não, os ladrilhos, né? Que a gente usa na piscina. Então, eu fiz essas mudanças e, sei lá, vocês vão ver daqui a pouquinho, não é agora não. Acho que é só no final que eu vou colocar a iluminação. Então, eu sempre busco mudar alguma coisa pra não ficar parecido com as outras casas. E essa casa aqui, eu acho que eu mudei bastante coisa. Pronto, já usei esse pergolado aí, que eu acho que é esse o nome desse objeto aqui que veio na atualização para o jogo base. Gente, outra coisinha, se você ainda não atualizou o seu jogo, atualize, mas antes, pega a pasta The Sims 4 lá de documentos, copia, cola em algum lugar confiável do computador. Depois que atualizar, se tiver algum problema, você não perdeu nada, tá? Porque às vezes dá um problema e você perde as coisas. Então é sempre bom a gente fazer um backupzinho da nossa pasta de CP, de mods, né? E tudo mais. Inclusive nem vi se precisa de atualização pro Wish It Stencil no MC Command Center. Eu vou olhar daqui a pouquinho. Pelo que eu tô vendo, não deu nenhum problema, né? Talvez nem tenha precisado, não. Então, atualize o jogo de vocês e não se desespere se você entrar de novo e não tiver CP, não tiver cabelo, não tiver roupa, não tiver nada disso. É porque sempre quando tem uma atualização eles desativam tudo, então é só ativar de novo e abrir o jogo de novo, tá, gente? E ser feliz. E acabou. Aconteceu de novo de eu abrir o jogo e todas as minhas sims ficaram carecas. De novo, gente, da última vez, lembra que ficou? Pois é, agora ficou de novo. Bom, então tá, gente, ó, todos os cômodos divididos, em cima 3 quartos, 2 banheiros, assim, um casa familiar normal, tá, gente? Só que a disposição dos cômodos que eu mudei um pouco, né, assim, os locais. A porta da frente vai dar pra escada, isso aí eu sempre fazia, mas do lado vai ter uma sala, que é essa sala
Não, não é desse lado, gente. Isso, é desse lado aqui. Até o momento que eu coloco o tapete, eu botei a lareira, né, gente? Eu vou colocar um tapete. Aí, depois eu vou já começar a fazer hoje. Sei que tudo que eu fiz até agora foi ontem à noite. A garagem, eu não lembrava que eu tinha feito a garagem antes de colocar o tapete lá da sala, gente. Eu jurava que eu tinha feito a garagem hoje. Mas, enfim. Então... Aí, tô só ajeitando, deixando o banheiro um pouco maior. O banheiro vai ficar bem pertinho da porta da garagem, mas não é tão longe assim do restante da casa. Vai ficar de frente à lavanderia, né? E eu sempre vejo nas plantas um banheiro próximo à garagem, um lavabo, alguma coisa assim. Então, resolvi colocar. Coloquei o tapete, vou colocar um detalhe aí na parede. E acabou, gente. Pronto, já é outro dia. Eu já tô com uma imagem totalmente diferente, assim, na cabeça de como eu vou fazer a decoração dessa casa. Eu fiz algumas pesquisas no Pinterest, né? Que é tipo que salva muito a gente. Tem muita coisa legal lá. Muita coisa mesmo. Então, vi uma decoração parecida com essa. Cada cômodo eu ia fazendo uma pesquisa diferente e ia tentando trazer aqui pro The Sims 4, né? Eu não gostei muito da cor desse sofá, tá, gente? Por isso que eu vou tirar, não vou deixar essa cor aí. Por quê? Porque as paredes estão com tons azuis, né, gente? Embaixo também, ó. Então, não tinha por que eu colocar um sofá verde. Ia ficar meio esquisito. Eu sei que o intuito é deixar colorido, deixar mais vivo, né? Mas não ia fazer muito sentido. Então, eu só troquei mesmo. Peguei o mesmo modelo e troquei por um azul. E eu acho que ficou assim, ó. Perfeito. Então, tem uma mistura também, gente, de objetos modernos com objetos mais tradicionais. Tipo, vocês estão vendo que o sofá e a luminária são mais modernos. A lareira e as poltronas são mais tradicionais. Então, tem essa mistura, né? E eu acho super legal da gente fazer isso. Eu acho que é a primeira vez que eu tô fazendo isso real em uma casa grande, né? Essa mistura, assim. E é aquilo. É, caso vocês queiram mudar a decoração, fiquem à vontade, tá, gente? Baixem a casa. O importante é que vocês baixem, o importante é que vocês joguem. Mas a decoração é uma coisa muito opcional, né? Uma coisa assim que pode ser que a pessoa curta, pode ser que a pessoa não curta. Eu vi uma casa uma vez no Facebook que a menina colocou dois tipos de janelas juntas. E pra mim, aqueles dois tipos de janela estavam muito perfeito, tava muito bonito. Mas tinha mais de 15 comentários papocando a menina por causa das duas janelas. Aí eu... Tipo, comentei, amiga, você gostou? Ela amei, eu, pô, deixa as duas janelas. E acabou. E acabou, né? Então, por isso que eu digo que decoração, gente, é algo muito pessoal. Tipos de cores, né? Cores de parede, cores de móveis. É algo muito pessoal, uma coisa de você, coisa que você gosta. Então, é isso. É o conselho que eu dou pra vocês. Faça do jeito que vocês quiserem, né? Aqui eu faço várias pesquisas pra poder trazer pra vocês, né? Mas por mim tava tudo preto e branco. Que são as cores... E marrom, que são as cores que eu gosto, né? Então tá, gente. Viemos aqui pra sala de jantar. A gente já vai sair um pouco, assim, do estilo da sala, tá? Aqui na sala de jantar eu usei a mesa nova que veio aí na atualização do jogo base. Lembrando que esses objetos é pro jogo base. E eu coloquei também uns cactuzinhos ali do lado, tá, gente? Coloquei uma cadeira já sem nenhum detalhe. Porque uma coisa que eu percebi, se a mesa tiver muitos detalhes, ó, em cima, e eu colocar uma cadeira também com vários detalhes, vai ficar esquisito, né? Isso pra mim. Então por isso que eu coloquei já as cadeirinhas lisinhas. E nesse espaço, gente, olha que curioso. O Márcio esqueceu que nesse espaço aqui seria a sala de jantar e do outro lado seria a outra sala, que é essa sala de estar aqui. E eu fiz a sala de jantar lá sem nem perceber. Eu acho que eu tava pensando, né, em como seria a decoração e tudo mais. Então fiz a outra sala aqui. Então vocês podem fazer o que quiser com essa sala, gente, também. Pode fazer uma sala de música, um escritório, não sei. E outra coisa, vocês vão ver que esse tapete aí tá diferente quando vocês baixarem a casa, gente. Assim que a Cláudia foi testar a lareira, a casa pegou fogo. Sim, gente, essa casa aqui, vocês não vão baixar ela novinha, vocês vão baixar uma casa que já passou por um incêndio, tá? Mas a Cláudia foi muito ativa, ela não precisou nem chamar os bombeiros, ela mesmo resolveu tudo, porque vocês sabem como ela é. Então tá, gente, lembrando também daquela cozinha lá da casa pequena, né? Se você não assistiu a Slow Build, tá aqui no canal. Não tem uma playlist pra Slow Build, agora que eu tô pensando. Não tem, gente, era pra ter uma playlist, né? Depois eu vou criar uma. Se der tempo hoje à noite, eu crio uma playlist com todas as slow builds pra vocês.
tá? Pra vocês assistirem aí. Então tá por aqui em algum lugar do canal que eu fiz, eu acho que é no mês passado. Então assistam pra vocês, sei lá, compararem na cabeça de vocês com essa casa aqui. Meio que eu copiei aquela cozinha, sim. Só que essa aqui eu coloquei mais detalhes, mais coisinhas nas prateleiras. Tem uma quantidade maior de janelas, né, gente? Então essa cozinha aqui pra mim ficou a mais bonita das últimas casas que eu fiz, até da casa Black, da Mansão Black, gente. A Mansão Black, ó, eu gostei bastante dela, mas essa cozinha aqui tá bem mais bonita que aquela cozinha, porque aquela cozinha tá muito neutra e tudo mais. E aqui, gente, eu inventei um tipo de balcão diferente. Sim, eu inventei porque eu nunca tinha feito, tá? Eu vi na internet que tem uns de madeira parecido com esse, só que esse aqui é diferente. Esse aqui é latino. Então, peguei a mesma mesa da sala de jantar, coloquei aqui com duas cadeirinhas. Então, tá funcional. Seus sims podem usar essa ilha também pra tomar café. E a cozinha é a parte favorita do Márcio, né? Como vocês sabem. Então, gente, aqui nesse espaço, ó, vai ter a máquina de lavar e secar, que é em frente à porta do banheiro e também da garagem. E aqui vai ter o banheiro, gente, que eu vou pegar esse mesmo banheiro, como eu sempre faço, copiar e colar nos outros banheiros, tá? Mas eu vou mudar bastante algumas coisas, não vai ficar assim, do mesmo jeitinho, não. Vou mudar a cor, vou mudar a posição, né? Então, é isso. Como eu, assim, gostei bastante dessa churrasqueira, mas eu ouvi dizer que ela queima muito rápido, né? Tipo, ela pega fogo na casa, eu coloquei ela aqui do lado de fora, mas eu fiquei com medo, gente, de usar ela. Então, caso aconteça isso, tire ela imediatamente do seu lote, tá? E coloque uma outra churrasqueira no lugar. Bom, agora vou ajeitar aqui a frente, tá, gente? Vou trocar um pouco a cor, ó, pra ela combinar um pouco mais com a decoração de dentro, né? As cores de dentro. E pra mim ficou bem melhor do que antes. Inclusive, o chão, o piso, era vermelho, não vermelho, tipo marrom. E eu deixei azul também, então deu um contraste bem legal aí na casa. Bom, agora vamos lá pra cima, gente, ó. Tem aí a entrada pro quarto principal, pra um quarto infantil e pra um quarto de uma avó, tá, gente? Nessa casa aqui também eu mudei o estilo de família que eu sempre coloco. Coloco não, gente, que eu penso, tá? Então aqui eu pensei em algo totalmente diferente, eu pensei em uma família não tão do jeito que eu penso das outras vezes, né? Tipo, casal, filhos. Aqui vai ser uma mãe, uma avó e uma criança, tá? Então eu distribuí os quartos para essas pessoas. Então, mesmo assim, os quartos ficaram com um tamanho bom. Vocês vão poder aí fazer outros quartos ou então aperfeiçoar esses quartos. Bom, vocês viram que eu copiei o banheiro lá de baixo, né? Então, copiei ele e coloquei ali para fazer o banheiro social, que é no corredor do segundo andar. Então, mudei as cores, mudei algumas coisas. Não dá nem pra vocês perceberem que é o mesmo banheiro. Mudei a posição de objetos. E aí, peguei o de lá e copiei pra cá, gente. Pra fazer o banheiro do quarto principal, né? Então, eu mudei praticamente tudo. Eu fiz um banheiro mais claro, né? Deixei a mesma privada, a mesma pia. Mudei o espelho e coloquei uma banheira. Eu tirei aquele box lá e coloquei uma banheira, porque a gente sempre faz uma inovação aqui no quarto. Bom, Márcio, tá funcionando isso aqui, Márcio? Como é que tu coloca uma cômoda na frente da cama? Não dá pro sim passar. Dá sim! A Cláudia testou, tá, gente? A Cláudia veio pro outro lado da cama e dá sim. Tá certo? Então vocês podem colocar um casal pra dormir aqui também. Eu não tava pensando em casal, tava pensando em uma assim só. Mas se vocês quiserem colocar casal, ó, tá de boa aqui. Ele ou ela, né? Ou ela ou ela, ou ele ou ele, não sei. Consegue ir lá pro outro lado, tá? Duas pessoas podem dormir. E, gente, vocês gostaram dessa janela aí, ó? Uma invenção, tá? Que eu tive, assim, de última hora. Na verdade, eu vi na internet, né? Uma janela parecida com essa. E eu pensei, nossa, no The Sims não tem uma janela assim. Mas agora a gente pode inventar tipos de janela. Então, juntei duas janelas do vidro universitário com uma janela do Gatos e Cães. E se transformou daquela janela ali principal da frente da casa. Então, é só a gente ter tempo, né? E ter tempo pra poder pensar nessas coisas. Bom, esse aqui é o quarto da criança, tá, gente? Já fiz o primeiro, esse aqui é o segundo quarto. E aqui eu tava tentando fazer uma escrivaninha com um estante de livros, só que depois eu vou tirar a estante, tá, gente? O espaço não ficou tão grande, então eu acho que ia ficar muito apertado ali pra criança transitar. E eu fiz também, do banheiro, um banheiro reversível. Eu coloquei uma porta desse quarto no banheiro social também. Então não é apenas social, né? É também reversível com esse quarto aqui. E do outro lado tem uma porta pra varanda de fora,
tá certo? Que tem uma varanda ali do ladinho. Eu ia fazer acesso pra essa varanda, gente, de todos os quartos, né? Que é a varanda dos fundos. Só que não deu pra colocar a porta no quarto onde vai ser o quarto da vovó. Então, coloquei só uma porta do corredor ali, do segundo andar, pra varanda e também desse quarto pra varanda. Então, pra evitar que os Sims fiquem entrando no quarto, talvez entrando no banheiro, passando por dentro do quarto e saindo pra varanda, eu sugiro que vocês tranquem a porta, tá, gente? A gente até quer fazer uma coisa bonitinha, um acesso bonitinho dos quartos pra varanda, mas aí os Sims são bem intrometidos. Eles vão, primeira porta que eles veem, eles abrem e passa. Bom, então, gente, aqui no quarto da vovó, eu meio que imaginei que ela ama tricô. Então, vai ser meio que um quarto de tricô, mas ela é toda antenada, tá? Ó, tem um laptop ali e tudo. Ela é bem antenada em tudo. Ela usa o laptop pra vender no Plopsy, né? E tudo mais. Então, esse aqui é o quarto dela, ó. Caminha... Tem, assim, uns toques de verde. Então, caminha verde, objetos verdes e cadeira de balanço também lá na varanda verde. Agora... Ah, já tá acabando o vídeo. Falei tão pouco hoje. Falei muito, né, gente? Pensa como eu falei. E agora eu vou colocar a iluminação, tá, gente? A iluminação daqui de fora, também da piscina. Eu coloquei umas fontes que espirram água ali nas pedras, então isso ilumina também, isso ajuda na iluminação. E a iluminação da piscina, gente, olha só como que ficou. Como que a gente faz isso? Coloca várias lâmpadas uma em cima da outra, tipo 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai só clicando com o Move Object desativado. Então a luz fica bem forte, né, e dá aquele contraste. Aqui também, gente, eu coloquei duas luzinhas, se não me engano, ali em cima. Isso não mudou tanto, eu acho que serve mais para ambientes fechados, tipo piscina. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado dessa casa. Eu gostei muito de construir ela, de verdade. Eu tava louco para postar o vídeo para vocês. Então, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, não perca mais nenhum vídeo e até a próxima construção. Thank you.